Um dos maiores eventos automotivos da região. É dia 4 de maio em Babaçulândia, Tocantins. O Jadson Slots. Alô, meu vereador miúdo. Talontra, tamo junto, garoto. Valeu, Aladim, tamo junto, garoto. Todo mundo ouvindo, curtindo e dançando suas melhores aqui. É segundo encontro automotivo de Babaçulândia, Tocantins. 4 de maio, no estacionamento da Praia do Coco. DJ Duarte, inigualável.